É massa. Essa é minha escola, né? É uma massa especial pra filmaria. Ah, tá, pô. Aí, rapaziada, pra quem não manja, aí, ó. Agora aqui vai massa prática aí. Depois que vai, aí. E fica bom? Cimento. Cimento tudo, cimento. É só cimento, só, né? É renovar com massa prática aí. Vai ficar. Ah, quem manja, manja, né? Olha! Onde é que tá indo? Ah, só que amassado, vou trazer aí.